Olá pessoal, eu sou o Marco Guedes, estamos começando mais um Entrando na Cozinha. Olá pessoal, então vamos começar hoje a fazer uma sobremesa maravilhosa de morangos. Para isso, eu vou fazer uma compota de morangos primeiro, tá? Vou separar aqui 0,5 kg de morango e 250 gramas de açúcar. Vamos botar aqui numa panela. Vamos botar em fogo baixo até formar uma calda. Vai jogando aqui o açúcar por cima. Dá aquela ajeitada aqui. E agora vamos ligar então nosso fogo. Fogo médio. Vamos deixar aqui, vamos tampar essa panela, deixar mais ou menos por quase uma hora, até formar uma calda. Pessoal, nosso morango já levantou fervura, que é o que a gente queria. Então agora nós vamos fazer, vamos baixar um pouquinho mais o nosso fogo, tá? Vamos mexer de vez em quando, vai surgir ó, essa espuma aqui, ó, que a gente vai ter que tirar com uma espumadeirazinha. Essa espumazinha a gente tem que tirar. E vamos deixar agora aqui o nosso morango ficando mais aí uns tempinhos. Vamos mexer mais ou menos a cada uns 2 minutos, 3 minutos, tá? Até formar uma calda boa. Nossa, na panela. Pessoal, para a gente agora finalizar nossa compota de morangos, vamos fazer o seguinte. Já está um caldo bem legal, baixo, né? Como eu quero. Vamos pegar o macerador, estou sem a roupa para isso aqui, vamos macerar mais da metade dos morangos. Então é só vir aqui, dar aquela comprimida dos morangos. Depois vamos colocar 30 ml de aceto balsâmico e o suco de um limão. E vamos deixar mais um tempinho aqui na panela para ir engrossando um pouquinho mais ainda. Vamos baixar um pouquinho mais o fogo, quase que no mínimo. Só para a gente poder engrossar um pouquinho aqui a nossa compota. Então vou botar aqui agora o suco de um limão. Agora vamos colocar 30 ml de aceto balsâmico. Aí agora a gente vai mexer. Tampar de novo, vamos deixar agora mais uns 3, 4 minutinhos. Gente, então agora para a gente finalizar o prato, vamos pegar 3 morangos, vai cortar o morango aqui, ó, retinho na traseira dele, vai colocar ele em pé. Vamos botar 3 morangos perfilados. Esqueça que tem que limpar o morango, tá, gente?
Né? Morango tem muito agrotóxico. Vamos pegar então aqui a compota de morango e vou fazer aqui, ó, preencher o meio. E agora, para finalizar, suspirinho nas extremidades para brincar com um pouco do doce. Gente, é o prato da semana. Nossa sobremesa é uma compota de morangos, um morango maravilhoso. Eu espero que vocês tenham gostado.